Oi, gente, chegamos, bom dia, um feliz sábado para todos nós, né? Hoje, né, 15 de abril de 2023, eu te convido a participar aqui com a gente do nosso programa Encontro de Sábado, com o recadinho do ouvinte, seu pedido de música, o recado do patrocinador, nossos queridos patrocinadores do programa Encontro de Sábado. Venham participar com a gente também pelo WhatsApp 997-03-3542. Pode mandar um áudiozinho que o Fonseca coloca a sua voz aí no ar, né? O Fonsequinha. Vamos começar então com a nossa mensagem do dia de hoje. Viu só como tá o Fonseca, né? Preparadíssimo, né? Nossa mensagem do dia de hoje nos diz o seguinte: bom dia, confie a Deus o seu dia, a sua vida, o seu coração. Ele sabe o que você faz, ele sabe exatamente do que você precisa, ele te conhece muito bem. Feliz sábado, a nossa mensagem do dia de hoje. E eu já quero começar a agradecer, né, o pessoal aqui que já tá com a gente no Facebook. Venosino, o Veno. Venosino tá nos assistindo, Fonseca. Um abraço grande, Venosino. Muito obrigada pela tua companhia. Um bom dia para ti. Também a Marlene Gutneck. Bom dia, Marlene. Muito obrigada pela tua companhia. Deixe seu oizinho aí de onde você está nos assistindo aqui pelo Facebook. No WhatsApp, pode mandar mensagem também de onde você está nos ouvindo. Fico muito feliz com a participação do nosso ouvinte. Pode pedir música. A gente tendo aqui, a gente coloca a música do ouvinte também. Vamos começar agradecendo a eles, aos nossos patrocinadores do programa Encontro de Sábado. Panifício Espigão, Birautz e Madri, na Rua General Osório, número 599, Centro de Canguçu. Seu horário de atendimento de segunda a sábado, das 8 horas ao meio-dia, e à tarde, das 2 horas às 19. Telefone 3252-1387 e o WhatsApp 984-320062. Lembramos que a Panifício Espigão possui, né, o estacionamento próprio, que dá aquela comodidade, né? O pessoal chega, estaciona, pode fazer suas compras com tranquilidade ali na padaria. Tem um mercado completo para você, na Panifícia Espigão, Birautz e Madri. Um beijo grande para essa equipe maravilhosa, que são a Panifícia Espigão, Birautz e Madri. Restaurante Cantinho Caseiro é aquela comida de caseira de verdade, né? Aquela comida que você coloca na boca, assim, você sente o sabor que é caseira, que tem todo o cuidado, tem todo o carinho preparada para você. Cantinho Caseiro, com seu atendimento de segunda a sábado, a partir das 11 horas da manhã, já é liberado o buffet para você se servir à vontade. Também tem a teleentrega, você pode estar em casa e a comida chega para você quentinha. Telefone 984-63-1640. Restaurante Cantinho Caseiro, ali pertinho da Sinaleira. RuralNet é uma empresa especializada em internet rural. Isso mesmo, toda a sua tecnologia é voltada para a propriedade rural. Internet que funciona um mês todo sem cair o sinal, sem oscilar, né? Então, é a RuralNet. Você pode contratar o serviço da RuralNet ali na Eletrônica Triângulo, 3252-4098, ou através da central de atendimento da RuralNet, que é o 3199-8932. Psicóloga Emília Borges está localizada na Avenida Exército Nacional, número 199, ali ao ladinho da Unike. Telefone WhatsApp 984-06-8275.
a psicóloga Emília, vai estar conversando aqui com a gente hoje no programa Encontro de Sábado. Bacatela Materiais de Construção, sábado hoje, com seu atendimento até às 11 horas e 30 minutos. Na rua Manuel Pompilho da Fonseca, número 250, telefone WhatsApp 3252-3461. Bacatela Materiais de Construção aí com muita promoção, viu? Só confira lá, hoje até às 11h30. Blumenau Móveis, seu endereço na General Osório, 1251. Telefone 999-00-8321. Blumenau Móveis, tudo em móveis planejados, projetados do jeitinho que você sempre sonhou. A Blumenau Móveis realiza o seu sonho. Associação Educacional e Cultural Canguçuense, seu endereço na rua Bernardino de Silva Mota, número 81, entrada da cidade, a uma quadra do Trevo. Telefone 3252-1950 e WhatsApp 984-26-3886 e 984-49-0740. Associação Educacional e Cultural Canguçuense. Banda Estrela do Som, leve muito mais alegria para o seu evento com a Banda Estrela do Som, na Colônia Rincão da Cruz, 8º de Pelotas, telefone 984-3121-46, com Maldonado. Também pode chamar o Vavá no 984-08-48-36. Banda Estrela do Som, garanta aí essa banda para o seu evento, para seu aniversário, seu casamento, né? Já agende, porque o pessoal, ó, chega às festas juninas e aí não tem Banda Estrela do Som, hein? Porque a agenda vai estar lotada. Também Doçuras da Gi, leve muito mais doce para a sua vida com as Doçuras da Gi, na General Osório, 1303, telefone 999-430041. Doçuras da Gi, também tem um espaço ali para você degustar, né? Uns lanchezinhos feitos na hora ali, deliciosos, Doçuras da Gi. Bom dia a todos nossos patrocinadores do programa Encontro de Sábado. E o pessoal que nos acompanha aqui pelo Facebook, a Cristina Saraiva, ótimo sábado a todos, beijo, Cristina. A Vilma Bufas, bom dia, Lines, estamos na escuta aqui no bairro Prado, ótimo programa, parabéns. Muito obrigada a Vilma. Marlene Vergara, beijo, Marlene. Também o Max Dutra Maron, que faz um serviço maravilhoso com lavagem de tapete, cobertor. Olha, Max, semana que vem eu vou ter que começar, né, a lavar os cobertores, que está ficando frio. E a gente guarda e eles... Hã? Tu vai ver. E eles ficam, acabam ficando com cheiro de guardado, né? Mesmo que tu guarde limpo, eles acabam adquirindo um cheirinho de guardado. Então, a gente vai pegar, né? Vamos organizar aí para o Max lavar os cobertores. Um beijo grande também para a Débora, viu só? Dilva e Zenilda Ledebur tá na escuta no bairro Vila Nova, que é a música Três Dias Só. Fonsequinha, vamos começar com o pedido do ouvinte. Se tu tiver aí... 3 dias, Fonseca. Agora não é uma semana, não é 4, é 3 dias, Fonseca. Zenilda Ledebur, pode ir no volume do teu rádio, se Fonseca tiver essa música aí, ele já vai rodar para ti, viu? Fica aí na expectativa. Bom dia também ao Vavá, bom dia, Vavá, valeu demais a tua participação, Vavá, Banda Estrela do Som. Logo mais tem a agenda da Banda Estrela do Som, né? Que tá aqui comigo, gente, tá lotado, hein? Tá lotado, Banda Estrela do Som. Agora dia 23, festa anual na comunidade São Cristóvão, viu só? Agora próximo dia 23, comunidade aí São Cristóvão, viu só? Que maravilha, Banda Estrela do Som, agenda do mês de abril e do mês de maio. Leve muito mais alegria para o seu evento. Fonseca, temos a música aí para nós? Vamos? Encontro de Sábado. Viu seu Pause e Mari Pause, só 3 dias só. Só 3 dias só.
dias com você. Pode o mundo até parar, um fim de semana inteiro quero só. Só 3 dias só. 3 dias pra poder todo meu amor te dar. Horas e 32 minutos. Cultura. Cultura. Encontro de sábado. Apresentação: Aline Danenberg. Ofertas para o final de semana do Supermercado Eling do bairro Isabel. Confira: pernil suíno 13,99 o quilo, paleta suína 12,99 o quilo, chuleta suína 15,49 o quilo, chuleta bovina 33,90 o quilo, costela minga bovina 26,80 o quilo, linguiça Lebon mista congelado 800 gramas 14,49, coxa e sobrecoxa lar sem dorso 7,69, leite UHT Italac 1 litro 4,79.
Pão de queijo capriciosa, 400 gramas, R$13,90. Chopp Heineken barril, 5 litros, R$99,90. Cerveja glacial, 473 ml, R$3,29. Cerveja Amstel, puro malte, 473 ml, R$3,99. Coquetel Corote, 500 ml, R$3,49. Refrigerante Antártica, 2 litros, R$7,19. Ofertas especiais para você aproveitar no Supermercado Eling do bairro Isabel. É para sair com o carrinho cheio. Aqui você tem ofertas, aqui você tem amigos. Farmácias Associadas. Creme dental Sensodyne 90 gramas, consulte apresentações por apenas R$ 13,49 cada. Oferta válida nas lojas participantes em todo o estado do Rio Grande do Sul até 16 de abril ou enquanto durar o estoque. Acesse o nosso site e procure a Farmácias Associadas mais perto de você. Farmácias Associadas. Teleentrega, Farmácias Associadas, 3252-1650, 3252-1185, 3252-1216 e 3252-1941. Sua empresa não está atingindo as metas em vendas? Saiba que o rádio é um dos meios de comunicação mais utilizados, possuindo um significativo número de ouvintes. Aumente o faturamento da sua empresa anunciando aqui. A Cultura é a rádio preferida dos canguçuenses. Entre em contato com o nosso departamento comercial agora mesmo. Ligue 3252-1144. Quem anuncia, vende mais. Mais do que vender casas e propriedades, são 45 anos realizando seus sonhos. Pioneiro na região, Jaques Oliveira dispõe de imóveis urbanos e rurais. São quase 5 décadas de prestação de serviços na região sul, trabalhando com dedicação, confiança e seriedade. Quem compra casa, terreno, apartamento ou terra, não erra. Jaques Oliveira Imóveis, Cresci 4891. Acesse jaquesoliveiraimoveis.com.br ou ligue 3252-1578 em Canguçu, 3025-4444 em Pelotas ou 3257-3268 em Piratini. Encontro de sábado. Apresentação: Aline Danenberg. Isso aí, estamos de volta no programa Encontro de Sábado. Recadinho para vocês da padaria, a Panifício Espigão Beatles e Madri. A padaria completa para você, você encontra salgadinhos, pessoal sempre inovando no ramo de salgadinhos. Isso mesmo, salgadinho para sua festa. O Fonseca adora, né? Fonseca não é base, né? É uma loucura, né? Também tem os biscoitos da Panifício Espigão, né, Fonseca? Nós ganhamos nossos presentes, né? Nós ganhamos nossos presentes, né, Fonseca? Panifício Espigão tem um biscoito delicioso, hein? Delicioso. Fabricação própria da Espigão. Também, né, você encontra um completo mercado, né? Panifício Espigão, Birautz e Madrina, General Osório, número 599, ali no centro de Canguçu. Também, né, possui estacionamento próprio que facilita muito a vida do cliente, né? Telefone WhatsApp 984-320062. Também tem o telefone fixo, que é o 3252-1387. Um abraço grande aí para a equipe da Panifício Espigão. Também restaurante Cantinho Caseiro. O pessoal estava perguntando para mim. O telefone para a teleentrega do restaurante Cantinho Caseiro é 984-63-1640. A partir das 11 horas da manhã, está liberado o buffet no restaurante Cantinho Caseiro. Comida caseira de verdade é no restaurante Cantinho Caseiro. Também, né, tem aquela bufezão de saladas para você. Tem sobremesa cortesia. Olha só, coisa boa. Sobremesa cortesia logo depois do almoço é muito bom, né? Também com a gente aqui o pessoal da Ruralnet, que estará presente, né? Estará presente na festa. Na festa, claro que sim. Aqui já vou passar para vocês do caqui e da maçã.
a RuralNet, empresa especializada em internet rural. Isso mesmo, somente para a área rural, por isso que a sua tecnologia é voltada para a área rural, para não ter falhas. Durante a metade do mês, você ficar sem internet, com a RuralNet, você não tem este problema. Você pode contratar o serviço da RuralNet junto ali à eletrônica Triângulo. Também pode chamar o pessoal no telefone 31 99 89 32. E eu recebo aqui com muita alegria hoje, né, a nossa psico Emília Borges, veio aqui conversar com a gente. Pessoal na nossa live, já vou dar um oizinho também. Seja bem-vinda, Emília. Bom dia, Aline. Bom dia, Fonsequinha. Muita alegria, estou aqui de novo. Conseguimos trazer a nossa psicóloga Emília Borges para conversar aqui com a gente. O pessoal do Facebook está nos acompanhando, a Eliane Bartz, a Elaine Bartz, ali da Eletrônica Triângulo, também a Eliane Schelin, a Mara da Rocha Mansk, a Marcinha a Marcinha Furtado também. A Marcinha, bom dia para ti, Marcinha, um beijo enorme para ti. Muito obrigada por estar nos acompanhando. Também a Celoí Amaral, também logo mais já vou chamar o pessoal aqui do WhatsApp, que está mandando mensagem para a gente. Emília, como é que está sendo a rotina da psicóloga Emília? Muito corrida? Bastante corrido, Aline. É, mas está sendo muito bom, assim. Né? Decidi me especializar mais em duas áreas, né? Estou agora... Não para. É, que eu, é o que eu sempre falo, né, Aline? A gente que trabalha com pessoas, a gente tem que estar sempre correndo mais atrás de informação. Sempre inovando, né? Sempre inovando, porque as coisas mudam, né? As tecnologias avançam. Tem que acompanhar. Estou fazendo agora 3 pós. Estou fazendo um curso a mais de autismo, né? Porque como é a minha primeira especialização, com que eu mais trabalho, então a gente tem que estar sempre inovando, né? Estou agora com a terapia ABA, né? Que é a análise do comportamento, né, humano. Então, eu sei que a terapia ABA, às vezes, não é muito fácil de a gente aplicar, porque, principalmente, tipo, nossos autistas, né, que necessitam uma carga horária de 25 horas a 40 horas semanais, né, mas como eu fiz uma pós, eu tô fazendo o modo que eu consiga, né, aplicando aos poucos ali, seja 45 minutos, ou seja, a criança 2 vezes na semana no meu consultório. Já é uma grande coisa, né? Recebi um convite também de um psiquiatra amigo meu de Pelotas para estar atuando na clínica dele, né? Mas eu estou vendo meus analisando meus horários, porque não é fácil, né, Aline? Eu já estou atendendo aos sábados, né? Pela grande demanda. Para conseguir, né? Agilizar tudo. Pela grande demanda, já estou atendendo aos sábados aqui em Canguçu também. Então, para ir para Pelotas, eu disse para ele, eu vou ter que tirar um dia, né? Porque tem deslocamento também da viagem, tem um tempinho ali que leva para ir, né? Tudo tem que ser colocado na balança, mas tu com certeza vai tomar a melhor decisão, né? Às vezes não é a melhor no momento, mas é necessário, né? Também a psicóloga Emília atende no Sinca também, né? Sim, ao Sinca, estou atendendo no Sinca. O Sinca está uma grande demanda, então... Segundas de manhã, eu estou atendendo desde as 7h30 da manhã, ali no 5. Como é que é a rotina da Emília de segunda a sábado? Qual é, o que, que tu te desdobra nesse tempo? Minha rotina é segunda, me desloco entre o 5 e o meu consultório particular. Né? As terças, que seria um dos dias que eu vou para Pelotas, mas ainda como eu não fui, está sendo somente o meu consultório, né, pela grande demanda. As quartas-feiras eu me desloco entre o Projeto Renascer, que a gente foi ontem, sim, né? Sim, estava maravilhoso. Muito maravilhoso, lindo. Sim. Também uma grande demanda de criança, né? As crianças vão para lá, as crianças têm aula de reforço, as crianças têm música, né? A banda que se apresentou, tem atendimento psicológico, né? Então, o ano passado, em um ano, eu atendi grupos de criança e atendi, observei eles em outros grupos com as professoras e na banda, e aí vi, né, crianças que necessitavam de um atendimento, um acompanhamento psicológico. E acabei, né, ontem mesmo chamando algumas mãezinhas, fazendo ali umas fichinhas. É um trabalho conjunto, né, Emília? Da família também. Pra gente poder estar aí atuando, da família também, que é muito importante, né? Que eles só ficam 45 minutos com nós. O resto do tempo é mais com a família e com a escola, né? Então, eu fiquei, assim, surpresa ontem, que geralmente as crianças estão com o celular na mão. E ontem eles estavam correndo, estavam brincando. Tinha uns que caíram. E
feio, mas acontece. É criança. Criança tem que ser isso. Tem que correr, tem que brincar. Coisa boa, tu ver uma criança correndo, brincando, não só com o celular na mão. Ontem eu vi isso, né? Muito, muito, muito bonito o trabalho que vocês fazem lá. É, o Projeto Renascer, ele é em turno inverso, né, Aline, da escola. Então, as crianças que estudam de tarde vão de manhã, recebem desde o café da manhã até o almoço, né? Coisa e as boa. Crianças que estudam de manhã vão à tarde, aí desde o almoço, também. Né, e café da tarde. E ali eles têm muita interação, né? Interação com os outros e interação com os instrumentos, professores, coordenadores e tudo mais. Então, ali a gente consegue construir um vínculo, né, de atividades, sim, tudo para ajudar eles, tanto no colégio como na parte psicológica. Né? Agora, a gente está com um plano de construir, porque a gente precisa, né, de uma sala psicológica, como eu falo para eles, né, para os coordenadores. Eu preciso no set terapêutico para, sim, poder atuar com mais eficaz. Né? Atendimento melhor, tá, né? É, então, a gente está fazendo... Mas com certeza tudo. Vai sair do papel, né? Tomara, a gente muita tá. Eu acho que até o meio, né, do ano a gente tá conseguindo. A gente tá com planos, né? Coisa boa, né? Maravilha, né? A gente tá falando também do autismo, também é importante, né? Os pais, a mãe, o pai participar também, não é só a criança, né? Tem a importância da família também participar, né? Sim, muito importante, inclusive. Não é porque a criança é autista que ela não precisa de limites, né? Sim. Então, a gente trabalha muito isso com os familiares. E agora, com essa terapia mais intensiva que é a ABA, apesar de a gente não conseguir fazer 25, 40 horas semanais, que às vezes se torna inviável, sim, e é inviável mesmo, mas a gente consegue trabalhar com a família também, né? Eu sempre falo assim para todas as crianças que eu atendo, para todos os paizinhos, né? Eles estão aí para comprovar que... Após o atendimento, uns 5, 10 minutos, eu chamo o pai e a mãe, chamo o responsável, né, para dizer como é que foi a sessão e eles me contarem alguma novidade, né? Normalmente a criança fica com o pai, né, na recepção, sim, alguma coisa. E eu conto, porque eu me vejo assim na obrigação, né, Aline, porque me confiaram o filho, né? Sim. Para mim trabalhar, pelo menos dar um retorno, né? Seja ele qual for. Então, eu acho bem importante. Para a família acompanhar de perto, né? Também o pessoal aqui na nossa live perguntando para a gente, né, sobre o atendimento de crianças e adolescentes, também adultos e casais de idosos. Também tem, né, o casal, nem, não precisa ser idoso para ter o acompanhamento também, né? Sim. Hoje, atualmente, eu tenho dois casais que fazem terapia de casal comigo lá no consultório. A gente sabe... Que eu sempre falo, um relacionamento não é fácil. Não. Um relacionamento é dois. Agora tu imagina, eu também já casei, né? Eu sei cada um. Os bons e os maus momentos. Sou, né, psicóloga, mas também sou humana, claro, né? Tu também precisa também de atendimento, né? Emílio, precisa te cuidar também. A gente, todos nós precisamos, mas assim... É o que eu falo pros casais, né? A gente se conhece, né? E a gente se casa, tem um relacionamento, a gente sabe que tudo interfere, né? Seja a família, né? Porque várias pessoas dizem, ah, eu casei com fulano, não sei o quê, não, às vezes não gosto da família do Beltrano, mas, gente, quando a gente casa, vem aquele pacotinho. Não é. Né? Seja bom, seja ruim, né? E aí, várias outras divergências dentro de um relacionamento, né? Que, às vezes, eu vejo que só falta um pouco de diálogo, né? E como a vida é tão corrida... É verdade. Como a vida, às vezes, é tão... Né? Eu vejo, assim, eles chegam, assim, no consultório, 45 minutos, se relaxam. E consegue se organizar. Às vezes, um casamento que a gente acha que, infelizmente, hoje estariam separados, hoje estão reatando com os filhos e tudo bem. Né? E hoje a gente sabe que as crianças, o ambiente, ou ele é adoecedor ou não. Sim. Né? E um casal não estando bem, às vezes, adoece os filhos também, né, psicamente. E então... a terapia de casal é feita com o casal junto, não é? Não é separado, tem de um, depois o outro, como é que é? É assim, depende da necessidade. Muitas vezes eu faço, às vezes, anamnese com eles separados ou não. E aí atendo eles juntos, né? Caso eu percebesse um dia precisar, ou né, a esposa, ouvi a esposa, um, alguma coisa assim, aí eu até, né, peço e faço. Mas é muito difícil. Normalmente é com eles dois juntos e dá super certo, assim. Que legal, se tu indica, então, o pessoal que está com dificuldade no relacionamento, não é frescura procurar uma psicóloga para participar. Às vezes é só isso que tu falou, né? Falar a falta de diálogo, né? Que às vezes acabam conversando o casal só por telefone, né? Chegam à noite tão cansado, não tem aquele tempinho, né?
de falar, de saber como é que a outra pessoa está. Então, o pessoal respondendo aqui a pergunta, tem sim, tem terapia para casais também com a psicóloga Emília Borges no consultório. Também, o pessoal, né, sobre atendimento online também, o pessoal necessitando tem também, né? Tem também. Inclusive, eu atendo pessoas fora do Rio Grande do Sul online. Olha só que legal. É, atendo o pessoal lá de cima, tudo para ter um vínculo, né? E eu tenho até um site que eu me cadastrei, que aí vem essa demanda para mim. Que legal. E uma coisa muito importante ali, que às vezes eu vejo assim, já fica, né, para as pessoas, porque muitas vezes chegam no trabalho cansado, casal, ao invés de sentarem, conversarem, cada um pega o celular. É. Né? Aí vai olhar status de Facebook, vai de Instagram, de, sei lá, de qualquer outra coisa, videozinho, TikTok, né? Aí aproxima quem tá longe, mas e afasta quem a pessoa tá que tá do lado, né? Perto, né? Porque às vezes até fazer uma comida junto, né? E conversando ali, abrir, sei lá, às vezes um vinho para quem Sim. gosta de beber, né? Ou um refri, enfim, ajuda, né? E aí pequenos detalhezinhos, né? E outra coisa que eu sempre digo, assim, ó, uma coisa que ajuda também, pelo menos uma vez no mês, saírem juntos, né? Eu sempre dou uma dica, é ali na Praça dos Macacos, que era a antiga Praça dos Macacos, ali tá um ambiente tão legal, Sim. né? Assim, tá um ambiente assim que eu vejo que as famílias vão com as crianças, então, quantas crianças correndo na praça e pegam uma batatinha frita, alguma Sim. coisa assim, né? É um ambiente legal também, pegar um chimarrão. Quiosque da praça é maravilhoso. Né? E aí eu, que é um dos ambientes assim, que eu vejo que é mais legal, mais família assim, de Canguçu, né? Eu e meu esposo, a gente foi esses dias e a gente gostou bastante também, do ambiente. Ali. Maravilhoso. Tem a musiquinha ao vivo. Tem, muito E agora, bom. Nessa parte que fica mais frio, agora eles não vão ter atendimento na rua. Vai ser lá dentro também, um ambiente bem acolhedor. Bem legal, né? Bem legal mesmo. Maravilhoso. O Ben-Hur, né? Às vezes toca tá lá. Tá tocando as músicas lá, né? Você encontra o Ben-Hur Moraes por lá, sim, né? Também, Emília, a questão, né, do casal. Não é só esperar sempre pelo outro, né? Às vezes falta um dar o primeiro passo, né? Sim. Às vezes notar que um entre os casais está distante, às vezes os dois acabam se distanciando e nenhum toma, né, a iniciativa de se aproximar ou de procurar ajuda. Por que não, né? Uhum. Também. É muito importante. Pessoal que participando com a gente, bom dia, parabéns para Emília, um projeto maravilhoso, é o projeto Renascer com Nossas Crianças, viu só? Coisa boa. Também a Marisete, né, da Coxilha dos Campos, beijo grande para ela. Também, né, a gente não pode esquecer de mandar um beijo, tu sabe para quem, né, Emília? Tu Rudinei. Tu sabe para quem, Emília? Tu sabe muito bem para quem, né? O Rudinei, né, o seu Rudinei Borges, bom dia para ele, né, tá nos ouvindo ou nos assistindo, né? Também para tua mãe, um beijo grande para ela, muito querida. Também para tua avó, não posso me esquecer que pra ela tá sempre me ouvindo. A avó santa sempre ouvindo. Ela liga para cá, dá o recadinho dela, eu tô te ouvindo. A avó santa sempre diz, eu não posso perder lá fora, ela tá. Ela sempre diz... A avó também, a Dona Maria, né? A avó, a Dona Maria, é, também. É verdade. A gente não pode esquecer dos alô, né? Que o pessoal vai nos puxar as orelhas depois, né? Um beijo grande para esse pessoal que está nos ouvindo, que está nos assistindo. Muito obrigada mesmo pelo carinho de todos vocês. O Voideli também lá fora. Não podemos esquecer. Sempre está na marcenaria ali dele, fazendo as coisinhas dele, situado na Rádio Cultura, né? Está sempre por dentro das informações sempre da cultura, dentro. Né? Que maravilha. E a psicóloga Emília Borges, como é que faz uma análise de ti, assim? Tá realizada no teu serviço? Eu tô muito feliz, Aline, assim, eu tô numa época, assim, que eu estou, né, conseguindo, já alcancei vários objetivos da minha vida, né, tanto profissionais, né, como pessoais, né, e é isso, assim, eu estou gostando do trabalho que eu estou realizando, né? Porque eu sempre me cobrei muito de ser uma boa profissional, né? De ser uma profissional que visse resultado, Sim. né? Nos meus pacientes, assim. Então, assim, já tive pacientes com alta, né? Pacientes que às vezes os pais me mandam, ó, Emília, se deu alto, né, pro fulano, ele está muito bem, continuou, boa, né, conseguindo realizar as provas, continuou, não tem mais os medos que tinham, parou de roer a unha, né? Parou com a ansiedade, eu vejo que ele está muito bem. E eu fico muito realizada com isso. A única coisa que eu fiquei bem triste essa semana
foi com a função que tá, essas funções de ataques nas escolas, nas escolas, né? Que eu não sei se um pouco é excesso de mídia, se um pouco é algumas crianças que acabam repercutindo, né? Informações, enfim, erradas que chegam até elas, né? Informações erradas que às vezes até adolescentes, crianças que já estavam em processo de alta no meu consultório, vieram essa semana com muita ansiedade, com muita crise, né? E infelizmente tive que várias crianças, eu tive que mudar, né, o setting terapêutico, tive que mudar ali a demanda de como atuar em certas áreas, né? Infelizmente. Com certeza, né? Repercutiu bastante, né? E na tua, assim, a tua visão, Emílio, o que que o pai e a mãe têm que observar nessa questão da criança, desses ataques que teve na escola? O que que o pai e a mãe têm que observar, que tem que procurar um tratamento, procurar uma ajuda? É, eu vejo assim que muita ansiedade e um medo, né? O medo e a ansiedade são algo que desencadeiam várias outras coisas. E não tratado prejudica na vida escolar, né? Com certeza. Na vida adulta, tudo uma soma, né? E eu observo também que os pais, eles têm que tomar mais cuidado com o celular. Sabe? Dá uma fiscalizada, né? Dá uma fiscalizada no celular. Os adolescentes, as crianças, eles estão tendo... E a gente também, né? A gente tem acesso a muitas coisas, muito rápido. Só que a gente, adulto, consegue... Isso é certo, isso é errado. É criança, adolescente, muitas vezes vai na emoção, né? E aí acaba... E aí acaba, eu vejo que tem crianças assim, jogos, né? Muitos jogos. Tem jogos que as crianças jogam que são extremamente violentos, né? Os jogos que são desbloqueados, que eu falo até pro Geraldo, né? Jogos desbloqueados, que tu tem acesso a tudo que é coisa ali, tu acaba, às vezes, confundindo com a realidade. Até o tratamento das pessoas, né? Porque o jogo influencia, né? Sim, e influencia tanto no comportamento da criança, né? Quanto também na ansiedade, né? No modo de lidar com as coisas, tudo, né? Então, esses jogos, às vezes, prejudicam muito. Eu vejo também que as crianças ficam muito sem paciência, né? Porque o jogo é rápido, né? Ele não tem demora. E a criança, às vezes, não consegue trazer para a vida real, né? Entender que na vida real não é que nem um jogo, que é tudo para já, que é tudo num piscar de olhos, né? Então, esse é o papel, daí entra o papel dos pais, de novo, que tu fala sempre, né? É. O acompanhamento. E eu observo, assim, sabe? Às vezes, chega em casa, em vez de ficar no celular, compra um jogo. Tem vários jogos interessantes aqui em Canguçu, eu vejo, né? Uns que tu posta no teu... tem vários jogos. Tem uns jogos que diz pais e filhos, que a gente acha em qualquer livraria aqui no mundo real, tem, na Sulpar tem, né? E são jogos que dá para pais e filhos jogar. E é um momento assim, de interação, que vai fazer muita diferença. Uma que vai marcar a criança, né? Vai marcar a criança positivamente, né? Com aquele auxílio do pai, sim, com aquele contato, com aquele olhar. E também vai tirar um pouco desse âmbito mais da internet, mais virtual, né? Porque a internet, às vezes, e para os adolescentes, eles passam a imagem que tudo é fácil. Né? Para ser bonita tem que ter o corpo de tal jeito. Ah, eu consigo as coisas fácil, tudo muito, né, superficial. E a gente sabe que na vida real não é. Que a agressão não tem punição, né? Que é bem complicado. A importância dos pais acompanhar e dar limite também no horário do celular. O celular não pode estar disponível para a criança o tempo todo, né? Hoje a gente sabe que um celular, se a criança fica até a hora de dormir, ela não tem o sono tranquilo, né? O celular seria até umas 19, 18, 5, 6 horas da tarde, depois se organizar para outro dia, jantar e dormir, né? Vamos supor, dorme às 9 horas, né? Sim, eu já vi também o celular na sala de aula, a criança estudando, escrevendo e olhando o celular. Isso não tem, não traz um aprendizado de qualidade, né? É, com certeza não. Bom dia aqui para a Rosane, botou isso mesmo, né? As crianças estão sem limites, né? Sem limites. Cabe aos pais também tomar uma posição. O Nilson Pins colocou para a gente aqui, excelente profissional, nos honra com seu profissionalismo e atendimento no Sinca também. Viu só, Nilson? Claro que sim, né? O Rudinei Borges está nos assistindo aqui. Obrigada pela parceria. Eu que agradeço muito, né? Fiquei muito feliz com a parceria aqui do Rudinei Borges, da associação aqui no programa. A gente traz profissionais para falar. É maravilhoso, os ouvintes adoram. Também o Éder Belling, da Florida, Regina Moreira, lá em Santa Maria. Também o pessoal está nos assistindo. E o telefone da psicóloga Emília Borges é o 984
0682-7275. E a psicóloga Emília Borges tem um diferencial que ela não tem hora, né? O paciente precisou, tu tá pronta, né? É, esses dias teve uma urgência que eu atendi meio-dia. Que às vezes é urgência e a gente tem que ter essa flexibilidade, né, Aline? Por causa que a saúde mental não é brincadeira, né? Então a gente vai ali, atende, maneja, né, da forma que ser mais adequada para a pessoa, e depois a gente marca um horário mais adequado, né? Sim. O pessoal que quer procurar a Emília no consultório, é importante, né? Ligar, mandar uma mensagem, né? De repente pode chegar ali, como, por exemplo, está no Cinca, de repente, né? O pessoal pede a viagem. Isso que é importante, né? Mas pode ir no consultório, fiquem à vontade. Mas é importante ligar só para não perder, né, o seu caminho, às vezes, né? Sim. E o número é WhatsApp, né? Sim, então, normalmente, facilita. Atualmente, as pessoas têm, né, WhatsApp, ou tem alguém da família que tenha, que aí é mais tranquilo o WhatsApp. Porque como eu, quartas-feiras, eu também estou atendendo no consultório, mas estou atendendo a partir das 17. Sim. Das 17 até as 20, né? Que os horários já estão preenchidos. Mas, e aí, das 7h30 da manhã às 15, às 15h30 eu estou no projeto. Então, nesse horário o consultório fica fechado, né? Sim, né? Isso que é importante. Também o teste vocacional. Como é que é o teste vocacional, Emília? Fala um pouquinho pra gente. O teste vocacional eu aplico, né? Apliquei já numa turma de pré-ENEM. Ele é bem tranquilo, né? Mas para saber as áreas que tu gosta, né? Sim. E quais as áreas estão mais próximas, né? Facilita um monte, hein? Facilita bastante, né? Porque às vezes o pessoal, eles ficam meio divididos, né? Perdidos, né? Tem duas coisas que gostam. Apesar que eu sempre digo pra pessoa, né? Tu tem possibilidade de fazer mais que uma faculdade? Ai, sério, Emília, será? Eu disse, gente, vocês têm todos nós temos possibilidade de ser quem a gente quiser, né? Tem capacidade. Tem que ter vontade, né? Tem que ir atrás. Né? Outras pessoas, às vezes, que chegam no meu consultório, hoje eu só trabalho, parei meus estudos, né, no ensino médio, enfim, eu gostaria muito de continuar, mas não sei se eu consigo. Eu disse, consegue sim, né? A gente vai trabalhando essa autoestima sim. com eles, né? Eu disse, claro, vamos em frente, né? Vamos procurar mais possibilidades. Eu acredito que tem muitas possibilidades, muitas portas. Sim. Aí, e às vezes as pessoas custam enxergar, né? E aí consegue dar aquele alavanco, né? A psicóloga faz aquele, faz aquele base, meio, né? Aquela base ali, trabalhando com a pessoa. E a pessoa vai embora. Né? E é muito bom. Quando eu vejo, assim, que acontece isso, né? Você fica realizada, eu né? fico muito realizada, porque a pessoa, sabe? Às vezes manda mensagem de Emília. Brilha. Brilha o olho da pessoa. Às vezes manda mensagem, Emília, deu super certo, né? Esse tempo. Final do ano passado, uma pessoa que já tinha 40 e poucos anos que ia lá no consultório, né? Ela mandou uma mensagem, Emília, tu nem sabe, consegui entrar pra faculdade. Tô super feliz, tô super realizada, né? E aí eu disse, ai, que bom, vamos lá, não desiste, foco, né? Sim. E aí eu fico muito feliz. Às vezes tem pessoas que chegam no consultório e dizem, meu sonho era fazer psicologia, mas eu acho que eu não vou conseguir. Eu disse, por que não? Nada é impossível. E eu disse pra ele, por que não? Vamos tentar, é o teu sonho é psicologia, vamos correr atrás. Com certeza, a gente tem que correr atrás dos nossos sonhos, né? Nossos sonhos não podem ficar abafados na vontade, né? Sim. Você que tem um sonho, né, mas tem barreiras, aí procura a psicóloga Emília ali para conversar com ela, como ela estava dizendo, né? Nada é impossível, todo mundo tem a capacidade. Sim. E esse, então, é a importância do teste vocacional. Então, essa é a alavanca que tu dá na vida das pessoas, né? Que maravilha. E hoje, né, Emília tem tantas facilidades para o estudo, né? Antes tinha mais... Era mais fechadas as portas. Hoje tem que ir atrás que tu consegue, né? O estudo tá aí e a gente tem que aproveitar, que a única coisa que ninguém tira da gente é o aprendizado, né? Com certeza. E eu sei que não é fácil ficar 4 anos. Eu mesmo que sou formada em serviço social. Tu pode dizer, né? Eu sou formada em serviço social e minha segunda graduação é psicologia, na qual eu atuo hoje. Eu sei que não é fácil. Serviço social foi 4 anos, né? Fora as minhas especializações que eu fiz. Psicologia foi 5 anos. 5 anos, né? Viajando, dedicado. Mas no final vale a pena. Né? No final a gente recebe nossos frutos. Vale a pena. E vale a pena, e tu sabe, a tua prova diz que tu não para, né? Tu sempre vai atrás. Sim. E eu sempre digo, estudo é constante, né? Sempre digo para as pessoas, estudo é constante.
O aprendizado nunca acaba, né? Com certeza. A Emília sempre, né, se especializando, buscando novidade, né? Ali no consultório dela sempre tem novidade chegando, né? Para melhor atender as crianças, né? Os autistas, né, tem maior carinho, maior cuidado, sim, né? De lidar com eles. A família também é um ambiente super acolhedor. Eu até queria combinar contigo, né? Um dia a gente lá fazer mais uma live, mostrar teu consultório, pode ser? Vamos, vamos sim. Mostrar um pouquinho mais o cantinho da Emília, né? Que é um cantinho muito acolhedor, muito bonito. A gente pode fazer lá gravar, depois a gente coloca aqui nosso programa Encontro de Sábado. Enquanto eu estou falando de ti, está mostrando um pouquinho do teu espaço. Legal, vamos sim. Vamos marcar, com certeza. Eu quero te agradecer muito por ter vindo aqui. Sei que teu sábado é corrido, acho que até a tua manhã tu podia estar descansando na tua casa, tu veio até aqui. Quero te agradecer muito a ti, a tua família também. Um beijo grande para a família da Emília. Também o esposo, né, que está nos aguardando ele no carro. É, muito obrigada por ele ter vindo contigo também até aqui. Quero te desejar muito sucesso. Gosto muito de te admiro muito o teu trabalho. Ah, tu é muito batalhadora, merece todo o reconhecimento, viu? Ai, obrigada, Aline. A gente se conheceu, né, Emília, por acaso, né? Foi por acaso que a gente se conheceu e deu super certo a parceria. É verdade. A nossa querida Emília, psicóloga Emília Borges, muito obrigada por ter vindo aqui no programa Encontro de Sábado. Eu que agradeço vocês e agradeço o acolhimento de sempre, assim, muito bom. Tá aí, então, conversamos com a nossa psicóloga Emília Borges hoje no programa Encontro de Sábado. Fonsequinha, a gente tem música? Vou tirar uma foto pra nós postar. Vamos. Já é tarde, é quase madrugada, eu não dormi. Com você no pensamento insisti, eu não durma sem falar contigo. Sentir o meu calor.
11:08. Larguei meu copo, mas meu copo não me machucava. Larguei amigos, mas amigos não me abandonavam. Fazia tempo que o pulmão não via a fumaça. Que saudade que eu tava de sair pra beber, da PT, acordar em outra cama. De falar já tô pronto quando outro parceiro me chama. Só tava me enganando, essa vida que eu amo. Nunca mais eu troco minha cerveja por alguém, nunca mais. Ninguém nesse mundão vai valer mais que minha paz. E quem quiser me amar vai ter que equilibrar. Um pouco de cama, de beijo, de farra e de bar, nunca mais. Eu troco minha cerveja por alguém, nunca mais. Meu copo não me machucava. Larguei amigos, mas os amigos não me abandonavam. Fazia tempo que o pulmão não via a fumaça. Que saudade que eu tava de sair pra beber, da PT, acordar em outra cama. De falar já tô pronto quando outro parceiro me chama. Só tava me enganando, essa vida que eu amo. Joga a mão lá em cima. Nunca mais eu troco minha cerveja por alguém, nunca mais. Ninguém nesse mundão vai valer mais que minha paz. E quem quiser me amar vai ter que equilibrar. Um pouco de cama, de beijo, de farra e de bar, nunca mais. Eu troco minha cerveja por alguém, nunca mais. Horas e 10 minutos. Lojas Estrela identifica a emissora que você ouve. O seu rádio com informação, descontração e troca de energia no ar. Rádio Cultura 1030. Deixa eu sintonizar na cultura. São referência em qualidade, durabilidade e beleza. Semana dos Móveis de Madeira Lojas Estrela. Conjunto de mesa madeira maciça com 4 cadeiras estofadas, somente R$ 989. Balcão pia 1,20, madeira, apenas R$ 659. Roupeiro de madeira a partir de R$ 949. Cômoda, somente R$ 599. E criado mudo, R$ 179. Tenha em sua casa a excelência dos móveis de madeira. Tudo à pronta entrega. Venha para as Lojas Estrela e confira. Levando qualidade, velocidade e estabilidade de conexão para a zona rural da metade sul do estado. A RuralNet vem a cada ano investindo em infraestrutura de qualidade. Com vários data centers espalhados em toda a zona rural. Com profissionais treinados e capacitados, garantindo sempre um serviço de excelência e suporte rápido. Com a qualidade que só a RuralNet leva até você.
garantindo a conexão do homem e da mulher do campo. A RuralNet investe em quilômetros de fibra ótica, interligando pontos de conexão, para sempre levar o melhor à zona rural. Trabalhamos com fibra ótica, internet via rádio e LTE 4G, além de serviço de telefonia. RuralNet, há 6 anos a sua melhor conexão. Ofertas para o final de semana da Casa de Carnes e Mercado Tradição. Agulha R$22,90 o quilo, paleta R$23,90 o quilo, guisado R$24,90 o quilo, capão R$25,90 o quilo, cordeiro R$29,90 o quilo. Venha e confira. Endereço: Rua Conselheiro Brusque, número 672, em frente à Praça Canguaçu. Confira essas e demais ofertas da Casa de Carnes e Mercado Tradição para esse final de semana. Venha e aproveite! Alô, amigos, alô, amigas. Um grande abraço para você, o meu carinho e um convite muito especial para todo sábado acompanhar conosco as emoções do meu, do seu, do nosso Talentos e Canções. É um desfile de talentos, um desfile de artistas. Aquele dia de festa, aquele dia de encontro e muitas e grandes emoções através da música ao vivo. Um grande abraço e fique ligado. Todo sábado, Talentos e Canções e grandes emoções através da música ao vivo. Um grande abraço e o carinho da amiga de vocês, Clinira Mikoski. Nas invernadas que se perdem nas distâncias, mato essas ânsias extraviadas no cantar. Você sempre ouve as melhores toda hora. As novidades do mundo da música. Esse é o nosso jeito de ser. Cultura. Encontro de sábado. Apresentação: Aline Dannenberg. Isso aí, estamos de volta. Vamos dar um alô pro pessoal que tá ligando no 3252-1144. Fonsequinha tá anotando o recado. Enedina Miller, né? E o seu Walter, seu esposo, lá na Sanga Funda. Gladys Machado, ali no bairro Vila Nova, também a Sônia Fanca, que me presenteou com um delicioso vinho, né? Um suco de uva também eles têm, né? Que maravilha! Sônia Fanca, delícia! Em nota mil, quando tiver, só me avisa, tá? Aqui pra gente acertar aí. A Sônia Fanca tem suco de uva. Também hoje eu disse que eu não ia me esquecer do nosso colega Nede Silveira. Bom dia, Nede Silveira. Recadinho para vocês agora de Bacatela Materiais de Construção. Nede Silveira, como tu tá sempre de ouvido ligado na cultura, hoje, Nede Silveira, o teu horário é 20 para as 3. Nede Silveira, 20 para as 3 é o horário dele. Não precisa mais nada que isso, ele já sabe o que, que se trata, né? Abraço grande, Nede. Recadinho de Bacatela Materiais de Construção, tudo para a sua construção, material de primeira linha, aqui sua reforma ganha forma e a sua construção nova sai do chão e se torna realidade. Bacatela Materiais de Construção, seu endereço na Manuel Pompilho da Fonseca, número 250. Telefone 3252-3461, esse também é o WhatsApp. Também entrega do seu material de construção. Você encontra lá o forro PVC branco, tá? Em promoção por R$17,50. Você encontra o piso Unigrês Aroeira, piso lindo, 60 por 60, um piso amadeirado muito bonito, apenas R$17,90. Também a telha Imbralite, também você encontra com uma super promoção em telhas. Confira em Bacatela Materiais de Construção. Hoje seu atendimento até às 11h30, mas durante a semana
é das 8h15 às 11h30, à tarde das 13h15 às 18h. Tem atendimento Bacatela Materiais de Construção. Confira Bacatela Materiais de Construção, sempre o menor preço para você construir ou reformar. Bacatela Materiais de Construção é o lugar certo para você encontrar o seu material de construção. Recadinho para vocês da Blumenau Móveis. Blumenau Móveis é uma loja completa para sua casa. Tem dormitório em promoção, lindo dormitório, dormitório maravilhoso, você vai encontrar ali na Blumenau Móveis. Móveis planejados e projetados. Por quê? Qual a diferença do móvel planejado para o móvel projetado? Ele se adapta ao que você precisa, à necessidade do cliente. Você precisa de um armário que tem uma curva, que ocupe aquele cantinho, e aquele armário de canto, você vai conseguir colocar muita coisa lá dentro, porque ele é adaptado, ele é um canto útil, não é só aquele canto só para bonito, não, vai ficar um canto útil. Para a sua sala, tem lindas, lindas, lindas opções de sala ali, você vai se encantar ali na Blumenau Móveis, estofados de qualidade, de marca, marca boa, produto de excelente qualidade na Blumenau Móveis. Lindos, lindos, lindos mesmo. Você vai se apaixonar. Um mais lindo que o outro. E tem a cor do cliente também. Blumenau Móveis. Também a tradição em qualidade na montagem dos móveis, né? Isso é muito importante. A montagem dos móveis na casa do cliente. Seu endereço é na General Osório, 1251, telefone 999-008321, Blumenau Móveis. Confira uma live ali na página da Rádio Cultura, que a gente mostra um pouquinho da loja Blumenau Móveis para você. A Celane Krieger Reichow, do Mercado Realeza. O que, que vocês têm de bom por aí, Celane? Conta para mim, hein? Conta as novidades para mim. Um beijo grande para a Celaine do Mercado Realeza, que está nos assistindo pela live. Bom dia, Celaine. Também um abraço enorme aí para o Emir, para todos os funcionários do Mercado Realeza. Vamos falar de doce? Vamos adoçar a sua vida com as doçuras da Gi. É um ambiente amplo, organizado, com carinho para seus clientes. Uma parada obrigatória para degustar deliciosos doces. Você encontra o açaí, você encontra o buffet de sorvete, também conta com opções de salgados. E agora, nessas épocas mais frias, tem o chocolate quente, sua parada obrigatória, o cantinho que adoça a sua vida. Aceita encomendas de docinho para a sua festa. Doçuras da Gi, da Gisele da Silva Enert, na Rua General Osório, 1303, telefone 999-430041. Doçuras da Gi, um beijo grande para Gi, toda a sua família, Doçuras da Gi. O cantinho, né, que você tem que separar aí para sua vida, para adoçar a sua vida, é com Doçuras da Gi. Você que precisa de docinhos para a sua festa, docinhos deliciosos, saborosos mesmo, faça suas encomendas ali em Doçuras da Gi ou faça uma visita ali a Doçuras da Gi. Fácil, fácil de você encontrar, quase em frente à lotérica. Doçuras da Gi. Um abraço grande para o pessoal da Associação Educacional e Cultural Canguçuense, com cursos preparatórios e profissionalizantes. Você encontra cursos preparatório para o Enem, Libras, Linguagem de Sinais, Cuidadores de Idosos e Adolescentes, Transtorno do Aspecto Autista, Cuidadores de Idoso, atendente de comércio, confeiteira, cabeleireira, costureira e muitos outros cursos que sempre estão chegando ali na Associação Educacional e Cultural Canguçuense, cursos preparatórios e profissionalizantes. Telefones 3252-1850, 984-263886 e 984-490740. Seu endereço é na Bernardino de Silva Mota, número 81, na entrada da cidade. A uma quadra do Trevo você encontra a Associação Educacional e Cultural Canguçuense.
Vamos falar agora de música boa, vamos falar de Banda Estrela do Som e a sua agenda, Banda Estrela do Som. É agora dia 23 de abril, festa anual na comunidade São Cristóvão. Dia 29 de abril é um evento privado na comunidade Santana, Banda Estrela do Som. Dia 22, na comunidade São João Batista da Chácara do Paraíso, mês de abril. Dia 23, na comunidade São Cristóvão, que é será a festa na comunidade Coração Divino. Então, a festa, né, é da comunidade São Cristóvão, mas vai ser realizada lá no salão da comunidade Coração Divino da Glória. Essa super festa com a animação da banda Estrela do Som. Mês de abril, dia 29, tem confirmação na comunidade Santana da Vila Maciel. Mês de maio começa no dia 7, festa anual na comunidade São Luís de Santa Áurea. Dia 13, baile no Salão Casa Nova, Rincão dos Maias. Quero ver se eu consigo ir. Maldonado, Vavá, vamos estar aí curtindo o som da banda Estrela do Som. Dia 27, casamento na comunidade São Salvador. Leve muito mais alegria para o seu evento com a banda Estrela do Som. Um abraço grande para o pessoal aí da banda Estrela do Som. O Armindo Lima de Ávila, apresentador, vocal, profissional, mecânico, Maldonado. Wagner Mota, gaiteiro e tecladista, profissão, servidor público, Vavá. Wanderson Mota, no vocal, profissão, agricultor, ele é o Tom. Michael Manske, baterista, profissão, servidor público municipal. Lucas Prado, o baixista, profissão, serviços gerais. Girley Nogueira, guitarrista e vocal, profissão, motorista escolar, o Gil. Também o Márcio Gann, saxofonista, profissão, agricultor. André Aires, ele é o mesário controlador do som. Ele que leva aquele som de qualidade para os ouvidos do pessoal. É com ele. É com o André Aires. Também, ele é técnico em antenas e eletrônica. João Lucas, baterista. E ele é estudante, tem 7 aninhos. Tem todo esse talento aí na batera. Um abraço para o João Lucas. Banda Estrela do Som, muito mais alegria e música boa para o seu evento. Chama o pessoal no WhatsApp do Maldonado, 984-312146. Ou com o Vavá, no 984-08-48-36. Banda Estrela do Som. Tá chegando mais música pra gente aqui no programa Encontro de Sábado. Agora, vamos ver a hora, 11 horas e 25 minutos. Gato bebe leite, meu pai toma chá. Vovô só no azeite, eu não largo uma loira gelada. Só se for gelada, tem que tá nevada. Não pode espumar, por isso que eu não largo uma loira gelada. Só se for gelada, tem que tá nevada. Não pode espumar. Onça bebe água, mamãe toma café, vovô bebe garapa, e eu já tô doidão de tomar mé. Kevin toma mé, bebe sem migué, não arreda o pé, por isso que eu tô doido de tomar mé. Kevin toma mé, não arreda o pé, bebe sem migué. Bebe leite, meu pai toma chá. Vovô só no azeite, eu não largo uma loira gelada. Só se for gelada, tem que tá nevada. Não pode espumar, por isso que eu não largo da loira gelada. Só se for gelada, tem que tá nevada. Não pode espumar.
essa de ressaca, não quero nem saber. Eu bebo pra dormir, e acordo pra beber. Eu não tô doente, pra tomar remédio. Bebo aguardente pra curar meu tédio. Por isso que eu não largo uma loira gelada. Só se for gelada, tem que tá nevada. Não pode espumar. Por isso que eu não largo uma loira gelada. Só se for gelada, tem que tá nevada. Não pode espumar. Por isso que eu não largo uma loira gelada. Por isso que eu não largo uma loira gelada. Só se for gelada, tem que tá nevada. Não pode espumar. Onze horas e 28 minutos. Meu pensamento só fica em você. A cada dia chego a delirar. Se for um sonho, me deixa acordar. Parece até ser um castigo. A solidão quer acabar comigo. Não posso mais viver sem essa paixão. Dei outra chance no meu coração. Pra cima sigo, aonde estou, que não perco a cabeça. Volta pra mim, antes que eu enlouqueça. Aonde estou, que vejo o mundo girar. Será que um dia isso vai se acabar? Aonde estou, que não perco a cabeça. Volta pra mim, antes que eu enlouqueça. Aonde estou, que vejo o mundo girar. Será que um dia isso vai se acabar? Só que tá bom demais. Meu pensamento só fica em você. A cada dia chego a delirar. Se for um sonho, me deixa acordar. Parece até ser um castigo. A solidão quer acabar comigo. Não posso mais viver sem essa paixão. Tem outra chance pro meu coração. Energia, aonde estou, que não perco a cabeça. Volta pra mim, antes que eu enlouqueça. Aonde estou, que vejo o mundo girar. Será que um dia isso vai se acabar? Aonde estou, que não perco a cabeça. Volta pra mim, antes que eu enlouqueça. Aonde estou, que vejo o mundo girar. Será que um dia isso vai se acabar? Encontro de sábado. 11 horas e 32 minutos. Você está na melhor.
Dura. Dura. Associados e clientes da Afubra. Aqui você encontra insumos agrícolas, ferramentas, máquinas e tudo o que você precisa para produzir mais e melhor. Conta com equipe técnica qualificada, com todas as orientações que você precisa para ter mais segurança ao plantar. Vá até a Afubra mais próxima e compre de quem você confia. Afubra, no campo e na cidade, sempre com você, sempre ao lado do produtor. Aqui toca tudo o que você quer ouvir. Sintonia total com você. Cultura. Cultura. Encontro de sábado. Apresentação: Aline Danenberg. Cultura. Cultura. Ofertas para o final de semana do Supermercado Eling do bairro Isabel. Confira: pernil suíno R$13,99 o quilo, paleta suína R$12,99 o quilo, chuleta suína R$15,49 o quilo, chuleta bovina R$33,90 o quilo, costela minga bovina R$26,80 o quilo, linguiça lebon mista congelado 800 gramas R$14,49, coxa e sobrecoxa lar sem dorso R$7,69, leite UHT Italac 1 litro R$4,79. Pão de queijo Capriciosa 400 gramas R$13,90. Chopp Heineken barril 5 litros R$99,90. Cerveja Glacial 473 ml R$3,29. Cerveja Amstel puro malte 473 ml R$3,99. Coquetel Corote 500 ml R$3,49. Refrigerante Antártica 2 litros R$7,19. Ofertas especiais para você aproveitar no Supermercado Eling do bairro Isabel. É para sair com o carrinho cheio. Cultura aqui. Bombas melhores. Encontro de sábado. Apresentação: Aline Danenberg. É isso aí, estamos de volta. Madeleia de Oliveira Braga, que é uma música aqui para o programa Encontro de Sábado. Já vou rodar a tua música. Também um abraço grande para o Ricardo Silveira. Muito obrigada, Ricardo, pela tua companhia. Um abraço enorme. Também, bom dia, o Zé e a Ivone na Coxilha dos Campos. Um abraço grande para esse casal amigo. Dona Ivone, muito obrigada pelo teu carinho. Viu? Um beijo enorme para ti, o Zé e a Ivone. Também a Celane, no Mercado Realeza. Elane Tim. Eliane Tim, muito obrigada pela tua companhia. Também da Sônia. Bom dia, Sônia. A Zelodir Pereira, que está sempre com o radinho ligado na expectativa, na espera do programa Encontro de Sábado, viu só? Coisa boa. Pessoal que participa do nosso grupo Encontro de Sábado, Marilane Norenberg, Jussara Silveira, Eni Schuch, do bairro Uruguai, a Fabiane, a Camille, os seus pais, um beijo enorme para vocês, muito obrigada pela companhia. A Patrícia, no Rincão dos Maias, beijo grande, Patrícia. Também a Inara Silva, do Passo do Lourenço, muito obrigada pelo teu carinho, um beijo enorme para ti. Também aqui participando com a gente, pessoal, no Facebook, Cássio Curtis, ele é lá de Pelotas e o aniversário dele é hoje. Então, toda a programação do programa Encontro Sábado foi para ti, viu, Cássio? Parabéns pro teu aniversário, muitos anos de vida, muitas felicidades para ti. Pessoal que está pedindo o nosso WhatsApp é o 997-03-35-42. Também a Leda da Silva, bom dia, Aline, muito obrigada pela tua companhia, a Leda da Silva. Também a Edineitsky, Jesus Ademir de Souza, bom dia, tudo de bom. Laraiane Mota Pires, bom dia, pessoal aqui da nossa live. Fica a dica de hoje, vou chamar o Geraldo para cá, que ele tem as dicas dele também para nós hoje. Chega mais aqui para divulgar as dicas do nosso programa Encontro de Sábado. Eu vou começar com vocês as dicas, o seguinte.
Tem um torneio de futsal na BR-392, no Largo da Faixa, agora dia 1º de maio, feriado nacional. Haverá jogos femininos, show de prêmios, no Jorge da Sombra, Água, Luz, né? Sombra, Água, Luz e Churrasqueira. Telefone 984-1563-19. Também aqui fica a dica para vocês, banda Estrela do Som, leve muito mais alegria para o seu evento com a banda Estrela do Som. Chame o Maldonado pelo telefone 984-3121-46 ou o Vavá no 984-08-4836. Fica a dica, essa banda maravilhosa que é a banda Estrela do Som. Bom dia! Bom dia, bom dia, bom dia. Então vamos continuar com as dicas, né? Vamos. Amanhã então nós temos a festa do fumo aí na Associação Santo Ângelo, da Cocheira dos Amaral. Tem churrasco ao meio-dia, tem que encomendar até hoje, tá? Amanhã também tem a comemoração de 62 anos da Comunidade Bom Pastor aqui em Canguçu. E também tem almoço, ao meio de 10 horas tem culto e depois tem almoço. Também confirmar até hoje, aí na Comunidade Bom Pastor, estão comemorando, convidando você a comemorar com eles os 62 anos. Também temos, acontecendo hoje, a gente vai estar à tarde, ali no município do Arroio do Padre, a festa de emancipação, festa do caqui e da maçã. E hoje à tarde tem café colonial. Muito caqui, muita maçã, será? Muito caqui, muita maçã, né? Um café colonial, muita exposição de agroindústria, né? Da agroindústria familiar e também exposição de comércio, né? E a gente tem um compromisso com o café colonial, também tem a janta, tem a escolha, né? E assim, às 19 horas tem escolha das soberanas da festa e a banda Diplomata. Hoje tem Diplomata e tem Sul Brás, e amanhã também tem Atuais e também Sul Brás. Então, também lá tem almoço, então sem encomenda, só chegar e almoçar. É, o almoço o pessoal já faz uma quantidade boa de almoço, que o almoço começa às 11 e vai até às 2, né? Como é que chega até lá? Bom, vários locais dá para chegar lá. É, de Canguçu, dá para ir pela Favila, Canguçu Velho e Favila, vai até o Triunfo, né? No Bom Pastor, na Comunidade Bom Pastor, pega para a esquerda, vai pelo Salão Rua, pelo Parque Rua 15, quiser, ou no próprio Salão, antigo Salão Grafite, hoje Comunidade Bom Pastor, pega a direita, vai para a Colônia Picanço, né? Passa ali próximo ao seu Arno Quinucci, né? E também vai pegar na mesa lá pelos Detman, também dá, e vai chegar por lá. Também dá ir lá pelo Rincão da Cruz, lá no passando o Oresto, antes da ponte à esquerda, vai sair na cancha de bocha, pega nos rins, né? Vai até os rins. Bom, ali ela abre e fecha de novo lá em direção ao Arroio do Padre, não tem como se perder. Dá para ir pela Maciel, né? Dá para ir pela Maciel também, aí vai até o Grupelli. A entrada do Grupelli pega à direita, um pouquinho mais, pode passar pela antiga fábrica de cerâmica Bonoff, né? Também chega por lá. E, claro, quem quer ir com mais facilidade, vai pela faixa, vai até o pedágio do Retiro, pega a Federeca e chega lá na festa só no asfalto também. Oh, viu? Só tem essa opção. Só assim. Enquanto que aqui por dentro você vai fazer em torno de 30, 35 quilômetros por aí, lá você faz 80 pela faixa. Mas tem a opção da faixa. Tem a opção da faixa. O pessoal tem essas duas opções. Então tem várias opções, claro. E nós estamos falando daqui, tem pessoal lá do Erval, aí pode pegar a costa do Arroio Grande. Né, vai sair lá pela Santa Bárbara, Costa do Arroio Grande, sobe a Costa do Arroio Grande, na comunidade pega a esquerda, também passa pelo Rua 15, chega lá. Tá aí a festa de amanhã aqui. Cochilha dos Amaral, bem pertinho, aí quem vai para a pista, o rampo da pista de voo livre, né? É, perto do seu Zezé Dias, bem pertinho ali. A nossa festa aqui, a festa, né, da nossa comunidade canguçuense, festa do fumo. A estrada Canguçu, a Morro Redondo, a estrada principal. Onde diz pista do voo livre. Entra ali, dá 3 quilômetros, né? Bem daqui pertinho. Da cidade até lá? Daqui da cidade até lá, vamos fazer lá em torno de 10 quilômetros, 10, 12 quilômetros. Então é para não errar. Bem pertinho. Então. Bem pertinho, bem pertinho. Ah, é uma comunidade que merece, seu Oswaldir, né? Pessoal que está fazendo aí a festa e todos que se envolvem, né? Vai ter desfile, vai ter muita atração durante a tarde aí na festa do fumo. Tem premiação para
a manoca de fumo com maior peso, maior folha de fumo, maior comprimento, né? Muitas coisas boas feitas pelo pessoal, churrasco ao meio-dia, o pessoal ia encomendar o churrasco até hoje, e todo aí. Dia 23, tem lá na Santa Belmíria, lá no interior de Pelotas, né? Na Santa Belmíria, também tem uma festa grande lá também, né? Que está acontecendo. E assim, bom, para o mês de abril vamos ficar por aí, né? Isso, Jesus Ademir de Souza Leals, que temos lá, baita festa, a Jerusa Cardoso Sampaio também, a Zaira Alves, a Loína Reip, o pessoal participando aqui com a gente no Fica a Dica de hoje. E o pessoal que nos acompanha via Facebook, aquele convite para o YouTube, né? Por que, que a gente está falando tanto no YouTube? Porque o YouTube é uma plataforma diferente. Ontem à noite, né, a gente está sempre trabalhando, né? Vou dizer, ontem à noite estive aqui, né, quando o Elton, né, dando um layout no nosso estúdio, aqui da Rádio Cultura, né, para a implantação de um novo estúdio, com mais câmeras, né? Hoje nos limita uma câmera no estúdio, né? Ontem nós fizemos um estúdio de colocar quatro câmeras aqui no estúdio, para não ficar só aquela. Hoje nós temos aquela imagem, fica só aquela imagem, né? As câmeras vão girar no estúdio, né? Horas elas vão focar o apresentador, horas elas vão focar o convidado, horas estarão também focando quem está na técnica. Então vão, né, vão focar a vida da rádio. E num segundo passo, desde a recepção, né, quando nós estiver ao vivo, né, nós vamos estar com as câmeras, né, registrando desde a recepção da rádio, né, o pessoal que está trabalhando no balcão. Né? Não dá para coçar o nariz, nem limpar a orelha. Né? Mas é para o nosso ouvinte estar mais próximo de nós. Então, o Lucas gravando, nós vamos ter as câmeras todas, vão ser um total de... A nossa possibilidade de ser 16, mas nós falamos em 8. Né? 8 câmeras, além do estúdio, que é o foco principal. Mas, de vez em quando, o ouvinte vai saber quem é que está no balcão. Né? Dá aquele flashzinho do balcão. Né? Não vamos ficar lá no balcão, mas 15 segundos... Dali um pouco vamos ver a Betânia trabalhando na administração, né? Tá mais 15 segundos. O Lucas gravando, né? Alguém que está na sala de espera. E o Geraldo? Hein? E o Geraldo? O Geraldo o quê? O que vai estar fazendo nesse tempo? Reportagem. a gente não para, a gente corre, né? Então, assim, para levar a Rádio Cultura bem mais próxima, né, dos nossos ouvintes. Então, esse layout no estúdio com 4 câmeras, onde elas circulando, elas se movimentando, essas câmeras, né? Pegando imagens diferentes para não ficar uma imagem só, aquela imagem da movimentação. Para diversificar. E por isso que a gente chama a atenção do YouTube. O YouTube nos proporciona que a gente possa fazer mais essas situações. Câmera com qualidade, né? Com essa sombrinha aqui, por exemplo, que está acontecendo aqui. O YouTube nos... É uma imagem mais real, mais definida, né? É a imagem HD. Fala, Fonsequim. Recado. A dona Irene Maria Lenske, que é irmã do Silvio. Irene, Silvio Lenske, na da São Manuel ou na aqui em Canguçu? São Manuel. É. Que é oferecer uma música para todos que estão indo para um bingo na comunidade. Gratidão. Tá. Gratidão. Onde é que é gratidão? É lá na São Manuel. Gratidão ali, não é lá no Comunidade Gratidão. Não é quando progresso? Nos diz onde é que é a comunidade. Acho que é a comunidade de gratidão. Me parece que é a Colônia Progresso. Ela disse que é a comunidade de gratidão. Um bingo. Então ela vai nos ligar aqui de novo, né, Fonseca? E nos dizer onde é que é a localização da comunidade. Mas gratidão. Deduzindo a localidade dela, né? Sim, eu acredito que seja a Colônia Progresso, uma coisa assim, né? Deduzindo Me parece. Pela localidade dela, né? Eu acho que é. Vamos ver se eu estou certo ou não estou certo. Mas obrigada aí para o ouvinte ter ligado e dado a sua dica aí também para a gente. Sim, tudo de ônibus? Olha aí, rapaz, coisa boa. Que vão trazer um monte de prêmio lá. Né? Claro, prêmio vai vir de balaia, né? Ei, coisa boa, né? Também a Marisete Dutra, Coxilha dos Campos, parabéns, muito sucesso, muito obrigado pelo carinho. Posso pegar a cuia, não? Pode, mas tá. Vê, não me traz ela nem vazia. E nem me disse, né, que nem agradeceu que eu estava servindo mate para ti enquanto estava trabalhando. Pois estava, né, as câmeras pegaram ele servindo mate. Pois é, Fonseca, pois é. Há pouquinho tempo ela está dizendo assim, tem que ter um para dar o primeiro passo, né? E eu já cansei de tanto caminhar, né? Fonseca, quem escuta, compra embalado, né? É verdade.
Barba, mas depois para devolver essa mala? Não tem como devolver, né? Não tem. Fonseca está atendendo o telefone, se é um recadinho que a gente está esperando aqui, ele vai trazer aqui para nós, né? Onde que fica este bingo que estará acontecendo, então? Jerusa Cardoso, bom dia, Jerusa. Também o pessoal que pode participar pelo Facebook aqui com a gente na nossa live. Bom dia. Nossos patrocinadores do programa Encontro de Sábado. Panifício Espigão Birotes e Madri possui estacionamento próprio na Rua General Osório, número 599, ali no centro de Canguçu, com várias opções de salgadinhos para sua festa, também bolos e tortas. Atendimento de segunda a sábado, das 8 horas ao meio-dia, à tarde das 2 às 19 horas. Telefone 3252-1387 e WhatsApp 984-320062. Restaurante Cantinho Caseiro, com a comida caseira de verdade, aquele churrasco assado na brasa. Também tem teleentrega ali na Rua Teófilo Conrado de Matos, na esquina com a Sinaleira. Atendimento a partir das 11 horas da manhã. Telefone 984-631640. Um abraço grande aí para o Samuel, para a Fabiane. Beijo grande para vocês. Muito obrigada. Também a Ruralnet é uma empresa especializada em internet rural. Exatamente. Na sua propriedade rural é a Ruralnet. Aqui em Canguçu você encontra a Ruralnet junto à Eletrônica Triângulo, representante autorizado. Telefone 3252-4098. E também junto à central de atendimento, que é o 3199-8932. Psicóloga Emília Borges esteve conversando com a gente hoje na Rua Exército Nacional, número 199, ao lado da UNAIC. Telefone 984-06-8275. Bacatela Materiais de Construção, na Manuel Pompilho da Fonseca, número 250, telefone 3252-3461. Blumenau Móveis, seu endereço na General Osório, 1251, tradição e qualidade, telefone 999-008321. Associação Educacional e Cultural Canguçuense, seu endereço na Rua Bernardino de Silva Mota, número 81, na entrada da cidade, uma quadra do Trevo. Telefone 3252-1950 e WhatsApp 984-26-3886. E também o 984-490740. Também nossos patrocinadores aqui, a banda Estrela do Som. Leve muito mais alegria para o seu evento na Colônia Rincão da Cruz, 8º de Pelotas. Telefone para você contratar a banda Estrela do Som, 984-3121-46 com Maldonado, com o Vavá, 984-08-4836. Doçuras da Gi, um cantinho que adoça sua vida, na General Osório, 1303, telefone 999-430041. Doçuras da Gi, quase ali em frente, né? A lotérica. Doçuras da Gi, visite esse espaço maravilhoso. Doçuras da Gisele. Só pra sentires como foi minha noite. A Leia Moura. Meu Deus do céu. Olha só, Geraldo, tem alguém que passou mal nessa noite, né? A dona Leia passou aí rodeada de drinks, né? Champanhe e tudo mais, né? E tudo mais, né? Nos provocando. Nos provocando, né? Olha só como ela passou mal, né? Ela estava no aniversário ontem em Pelotas, a dona Leia Fonseca. E ela se jogou, né? Se jogou de cabeça, né? Ela não se jogou no passo, ela se jogou no balde. Ah, não, seu Ari. Seu Ari, uma sopinha com milho verde é muito bom. E o Fonseca quer mostrar uma coisa particular que eu recebi, né? Pra todo mundo ver, né? Fonseca, tu toma cuidado com esse homem. Toma cuidado. Eu recebi uma foto aqui no particular. Eu não sei se até o número da mulher não tá aparecendo ali, né? Ai, meu Deus do céu. Leia, não tem nada a ver com isso.
Ele socou o telefone lá dentro da câmera, acho que até o número dela foi pra todo mundo ver, né? Uma pessoa sozinha toma tudo isso? Eu acho que meio quase meio. Não, Fonseca, tu nem é bom tu ver essas coisas. Não é pra ti. Isso não dá. Não dá pra ti, Fonseca. Ela arrasou, né? Ela arrasou, né? Olga Mini, gratidão na colônia Santo Antônio VII de Pelotas. Um bom dia para nossa querida amiga Olga Mini, Rincão da Cruz. Bom dia, Olga. Beijo enorme para ti. Muito obrigada por estar participando aqui do programa Encontro de Sábado. O pessoal aqui também do Facebook, valeu demais. Só tenho a agradecer a participação de todos os nossos ouvintes que nos acompanharam no comecinho do programa, até a hora, agora na hora de encerrar, pelo Facebook, nos assistindo, dando aquela curtida, deixando seu comentário. Pessoal que nos ligou, Marlene Ferreira, bom dia, Marlene. Pessoal que nos mandou o WhatsApp, participou com a gente. Não, hoje não. Então tá, muito obrigada mesmo. E no Mensage aqui a Márcia Kurtz. Márcia, bom dia, Márcia. Muito obrigada pela tua companhia. Valeu demais e até sábado que vem. Tá contigo, Fonsequinha. Muita música pra encerrar o nosso programa. Ei, mulherada, vamos dar uma voltinha, vamos? É banda Prisma no Corsel, vem! Um dia desses eu estava injuriado, aflito, angustiado por causa de uma paixão. E decidi esquecer aquela ingrata e pescar, tomar cachaça e tocar meu violão. Então chamei uma cambada de amigo, tudo feio, eu bonito, pra nós fazer um regaço. Pegar a estrada, veja que coisa mais boa, ir pra perto da lagoa, é aí que...